Caros amigos, nosso espetáculo está a chegar ao fim. Faltam apenas 3 números. Mas ainda antes, enquanto lá dentro há mais uma mudança de roupa, queria-vos contar 2 pequenas histórias, muito pequeninas. É assim, no carro da carreira que vem de Angra para a praia, na paragem lá em Angra, junto à... na Praça Velha, saltaram 3 indivíduos. O carro vinha completamente vazio, só vinha com o motorista. Saltaram aqueles 3 e o motorista ficou assim a olhar para eles. Quem são estes gajos? Olha, um vinha assim com botas de cowboys, mesmo assim é tipo americano, de Santa Bárbara, daqueles americanos que estão para a Califórnia há muitos anos, inglês bom canudo, mas pronto, o gajo dizia ok, come on, isso era importante. O outro era um escocês, daqueles que tocam gaitinha de foles e que andam assim com umas sainhas, com uma barretinha. E o outro, sem ofender ninguém que esteja nesta sala, era o nosso amigo ali, japonês, da Ilha de São Miguel. Saltaram os 3 para o carro da carreira, este carro vai para a praia, vai, então lá vamos. Chegou a São Sebastião, o escocês levanta-se, ao lado dele tinha um saquinho, abre o saco dele, tira uma garrafa de whisky, daquele whisky bom de 15 anos, escocês. Guinda a garrafa para a janela fora. E o americano levanta-se, você está tolo, mãe. Olha que vem da Califórnia, de um lugar tão rico, e a gente na América, a gente não tem isso. Mas a gente na Escócia, a gente tem montes disto. O nosso amigo ali, São Miguel, não queria ficar atrás. E começa. Eu também tenho que fazer qualquer coisa para os gajos verem. Abre a malha dele, tira o nanós, corta o nanós, dá uma dentada, apaga o rosto do nanós, manda para a janela fora. E os que se levantam, é pá, você está tolo. O melhor fruto do mundo, você mandou pela janela fora. É, mas a gente ali na feijão de baixo, a gente, em Samegar, na casa de estufas, mas a gente tem muitos desta porcaria. Pronto. Mais à frente, já ali a chegar a fonte para estar, o americano levanta-se, pega no gajo de São Miguel, manda para a janela fora. E os escoceses dizem, epa, você está tolo, mano. Você botou o homem para a janela fora. É. Epa, fica também, ok? Olha que a gente lá em Fall River e Massachusetts, a gente tem muitos desta merda! Antes de terminar, queria ainda dizer aos presentes nesta sala que o nosso espetáculo está a chegar ao fim, até em termos de espetáculo. Este ciclo de teatro vai terminar e já no próximo mês de janeiro nós vamos ensaiar mais um drama, mais uma comédia e outros números de variedades para um novo ciclo de teatro que vai começar já em 2004. Este espetáculo teve com o apoio, durante 2 anos, com o apoio da Suzy Arte Móveis e Decorações, na Rua da Graça 45B, na Praia da Vitória. Teve também o apoio da direção desta Sociedade de Progresso Lagense, que apoiou os veteranos, e teve um apoio muito especial, que é destes que estão sentados aqui voltados para mim. Sem eles, nós não conseguimos fazer o nosso ato de variedades. A nossa orquestra, os veteranos, eu pedi uma salva de palmas para eles agora. Muito bem, Sr. Maestro. Ora bem, então é assim. Eu não sei se isto já está, se falta um bocadinho, falta um bocadinho. Para uma freguesia aqui vizinha das Lajes veio um sacerdote, novinho, acabado de sair do seminário. E claro, era um pequeno e as pessoas, e se queima-se já esse gajo e acabou. Como é que se queima o gajo? Mas o gajo era malandro, tinha acabado os estudos e combina o seu padre nesta freguesia. Quem manda é as mulheres. Os homens não arriscam nada aqui nesta freguesia. Disseram ao gajo. E ele, sem problema nenhum, disse, não, há de haver aqui um homem nesta freguesia que manda em casa. Não, senhor, seu padre, nesta freguesia quem manda é as mulheres. Então como é que vai ser? Olha, vocês vão por aí e vão dizendo às pessoas todas... O homem que chegar aqui à igreja e provar quem é que manda em casa, o padre vai-lhe oferecer um saco de trigo. Ora, que lhe correu logo o boato na freguesia toda. E um dia qualquer, aparece um senhor à porta da igreja com um saco às costas. Ó, seu padre, dá licença. Entra o homem. É, senhor, eu ouvi dizer que o senhor que dava um saquinho de trigo ao homem que chegar aqui e dizer quem é que manda em casa. É, exatamente, eu dou um saco de trigo ao homem. Tu é que mandas em casa? Eu te mando em minha casa. Minha casa quem me manda sou eu. A mulher em casa não arrisca nada. Então anda cá.
havia lá um baú cheio de trigo e o padre disse: olha, enchei o saco nesse baú. O homem começou a encher, o saco já transbordava, o saco estava mesmo já a pôr por fora. E o seu padre, admirado: oh, meu amigo, porquê é que não trouxe um saco maior? Você disse aquelas espumas, ela nunca me deixou trazer um saco maior.